E aí pessoal, beleza? Lute aqui, e nesse vídeo vamos conferir dois trailers que saiu. Não conferi ainda, só recebi a notificação. Um deles é a Season Pass 2 de Samurai Showdown. Eu não assisti ainda, mas alguns amigos me disseram que eu vou ter alguma surpresa. Vamos ver que surpresa é essa. E o outro vai ser o vídeo de Raul Maru em Soul Calibur 6. Cara, eu não vi ainda também não, nenhum dos dois, eu conferi agora com vocês. Eu acredito que em Soul Calibur ele deve ter sido caprichado, viu? Porque a Namco joga duro. Bom, voadora nesse like aí, e se ainda não é inscrito, inscreva-se. Espero que você goste do vídeo, então vamos conferir o trailer aqui comigo agora. Primeiro, o vídeo de Samurai Showdown, a Season Pass, e veremos quais personagens que virão. Apresentado pela SNK, veremos, olha só aí, Raul Maru. Samurai Showdown. Tudo que lança logo pra Steam, velho. Que chato, não saiu ainda. Vamos ver. Tela de apresentação, já conhecemos. Pronto. Yes. Opa, DLC Character. Veremos quem virá. Season Pass 2. É, a Mina, né? Que a gente já conhecia, já tinha anunciado antes. Já saberia que ela viria mesmo. Majikina Mina. Aliada daquela assim também. Ah, Sugetsu! Sugetsu! É o Sugetsu. É! Sugetsu, cara, sou fã desse cara, eu gosto. Eu gosto. Massa, eu já sabia que ele viria também. Mas daqui a pouco eu falo mais sobre isso. Sugetsu, e que é o próximo... Uma peninha. Quem é esse próximo aí? Iroha! Ah! Eu falei que a Iroha ia vir! Sabia! Eu tinha certeza! Iroha, velho! E o próximo aí? Ah, não revelado ainda. Majikina Mina e Iroha. E o último ali é um total incógnita. Eita porra! Eu sabia que a Iroha ia vir. Então essa era a surpresa que o amigo meu tava me dizendo, é? É uma surpresa ao mesmo tempo, não é? PS4, Xbox One, 200 de stage, nada do caralho da Steam, velho. Doido que lance logo para o PC, velho. Ai, que raiva! Eu tenho essa exclusividade temporária no PS4, que não libera logo. Quando o jogo for ser lançado, cara, vai estar lá embaixo. Bom, a vantagem é que, como um amigo meu me disse uma vez, né, que pelo menos quando chegar no computador vai ter todos os personagens. Eu sei que é pra evitar a pirataria, cara, mas eu acredito que isso aí ajuda a vender mais ainda o game. E os cross também, cross-plataforma, isso ajuda demais. Você pode ver que hoje o online do The King of Fighters 14 é quase inexistente, cara. De vez em quando eu entro lá pra ver, eu não gosto de jogar ele não, mas uma vez eu entro lá, você... É pouquíssimas pessoas que estão jogando. Bom, mas eu não reconfio aqui o trailer, deixa eu colocar de onde parou. Season Pass aqui. Conferida mais uma vez. É, umas patinhas, uma dica na minha. Rapaz, essas patinhas rosinhas aqui, será que vão ser quatro mulheres? Não, quatro mulheres não, né? Que o Sougetsu tá aí, né? Mas será que é a última? Será que é mulher também? Bom, será que vai ser a Makuza? Seria bom, né? Olha só a flechinha de Majikina Mina passando aqui na tela, ó. Legal, né? Cortando a tela. Interessante que ela tá de tapa-olho aqui. Ela não usava tapa-olho no Samurai Showdown 5. E depois foi descoberta, né, esse bichinho aqui, tá, é outro bichinho que tá do lado dela, que tem um bichinho que anda do lado dela, que esse bichinho, na verdade, ele é um demônio. Ela é... foi que matou todo mundo da aldeia dela e se disfarça como um animalzinho pra poder enganar ela, em caso enganar a trouxa. Deixa eu botar pausa, pronto, ó, esse bichinho aqui, ó, tá vendo? Esse bichinho aqui, ele é um demônio que se disfarça. Bom, vamos ver aqui e continuar. Majikina Mina, olha, ela tá de tapa-olho, eu não usava tapa-olho, por que será? Depois eu procuro saber melhor. Olha, e a água, e aí vem o Enja, do demônio Enja imbuído na arma de Sugetsu. Enja e Suija. Não, eu acho que é Suija que é o demônio da água, Suija, que é imbuído na arma de Sugetsu, nessa arma aqui no caso. Foi a irmã dele que fez uma coisa aí pra... acelar os demônios e colocou Enja e Suija, cada um na espada dos respectivos irmãos. E Sugetsu, eu gosto desse cara, eu acho estilo demais o poder dele, velho. Porque ele é de água, tem um cabelão bem grandão.
E aqui a Iroha. Alguém ainda tinha dúvida de que a Iroha ia aparecer? Alguém tinha dúvida? Cara, eu não sei, pra quem acompanha meu canal ou pra quem tá acompanhando agora, se você olhar, acho que eu vou botar o card aqui pra você ver. Alguns vídeos atrás, eu tava comentando que vai ter essa lista agora de personagens de Samurai Shodown, que eles iam vir por popularidade. Inclusive, deixa eu voltar aqui pra cá, eu sabia que o Sogetsu ia aparecer graças ao amigo Dragon Blade, que acompanha o canal, e o cara ajuda muito trazendo informações aqui, e ele sempre tava me dizendo que ele tinha lançado uma versão arcade, se eu não me engano, de Samurai Shodown, e eu sabia que ele ia entrar, porque ele tinha entrado aqui no canal e comentado. Aproveitar, quero agradecer a todas as galeras, ao Dragon Blade e todo o pessoal que sempre me ajuda trazendo informações aqui pro canal. E sempre que você trouxer informação aqui pro canal e eu vou fazer um vídeo, sempre vou dar os créditos a vocês, não se preocupe. Agradeço a todo mundo que ajuda aqui o canal trazendo informações e novidades para que eu fique por dentro. Porque como eu sou um cara que eu trabalho muito, né, às vezes não tenho muito tempo não. Vamos continuando aqui? Iroha. Iroha é a personagem mais sexualizada de Samurai Shodown. Você acha que realmente ela não viria? Os japoneses pedindo cara? Ó, dispenso comentário em relação a Iroha, véio. Eu não tenho o que falar não. Somente isso aí. Esse é o último personagem. Ó, pela silhueta aqui parece ser um homem. Mas pode ser uma mulher, né? Que olha só, se você ver o braço aqui, ó, é bem musculoso. Pela silhueta pode ser um homem. E quem poderá ser aqui, hein, cara? Tentar adivinhar quem é. Bom, pode ser que mostre uma silhueta como homem, mas depois seja revelado uma mulher. Eu não sei. Bom, o Sugi já veio. Então não vai ser todas as mulheres. Pode ser duas mulheres, dois homens. Não tem nada a ver, não. Isso vai depender de popularidade. Mas o braço tá muito grosso para ser uma coisa. Uma coisa que eu saiba, não tem um braço. Quer dizer, ele não tem um braço à mostra. A não ser se ele vem com outra skin. Ok, beleza. É, chega aí. DLC de Samurai Shodown, infelizmente ainda não é para PC. É muito triste. Mas vai ser para PlayStation 4. Até Stadia, cara. Até Stadia. Vai ter o Samurai Shodown e não tem para Steam, isso é uma pena. E aqui a Evo de 2020. Ok, fechar esse vídeo agora e vamos conferir agora a presença de Haomaru em Soul Calibur 6. Isso eu quero ver, hein? Beleza, aqui vamos dar uma conferida no trailer e ver como Haomaru está neste game. Que eu gosto muito de Soul Calibur, cara. Eu ainda não tenho ele, não comprei ele ainda. Mas eu acho o jogo... Eu acho um dos jogos mais bem feitos. É Tekken e Soul Calibur, cara. Os caras capricham mesmo. Olha, o estágio de Haomaru nos gráficos de Soul Calibur. Ó, agora sim, refeito. Não cartunesco como tá lá. Aqui em realidade... Olha a musiquinha de Haomaru. Pera aí, vamos ficar lá, depois eu falo. Antakai! Mitsurugi. Olha aí. Eita, como tá bonitão, gostosão. Cara, ele joga o Senpu Retsuzan, velho. O Jinzão! Cara, que massa, velho! Haomaru por DLC! Soul Calibur 6! Aí tem mais um, essa personagem foi revelada, tem mais dois para ser revelado no, com o passar do tempo. Legal. É um estrelizinho. Ah, aqui é Steam, tá vendo? Ó? Soul Calibur até pra Steam, cara, aí sim! Pena que não tem um Soul Calibur ainda. Opa! Sasuga-da-ne! Ele deve estar dizendo ali que é mais bonito que ele, o cabelo dele é melhor. Vamos dar uma reconferida aqui no trailer. Olha só o gráfico de Samurai Shodown, o estágio de Haomaru nos gráficos de Soul Calibur. Lá é o Engine 4, né? Soul Calibur. Olha só aí, sem aqueles detalhes de cartoon, mas na realidade mesmo. Que também ficou bonito Samurai Shodown, viu? Olha só. Dois cabeludos, Mitsurugi e Haomaru. Minha cabeleira é melhor que a sua! Yeah! Mitsurugi, velho, ele tem muito de Haomaru. Ele tem muito. Se você reparar, os golpes deles é lembrando muito Haomaru. Como ele veio primeiro, não acredito que Mitsurugi teve uma inspiração dele. Olha só ele soltando o Kugetsuzan aqui. Não, o Senpu Retsuzan. Senpu Retsuzan, solta magia. Ao parry. Ai, laifada.
Agora o especial dele. A Fuzinzão! Muito massa, cara. Legal, legal. Tá muito bonito o Haumaru aqui, cara. Bem feito. E Haumaru é um personagem... Cara, ele se adapta demais ao Soul Calibur. É um personagem que foi muito bem colocado ali, na minha opinião. Não só ele, mas como outros personagens de Samurai Shodown também poderiam aparecer aqui. Togetsu-san! Senpuu-retsu-san! Legal, velho. Tá bem feito, Haumaru. Soul Calibur já é um jogo lindo por si só, velho. Ele é um jogo bem feito, caprichado, tem história. Os estágios, véio, do jogo Soul Calibur é um dos mais lindos que eu acho nos jogos de luta. Ele é muito caprichado, é, são imensos. Cheio de detalhes, de curvatura. Você pode, dependendo do momento, você pode jogar pra fora do mapa. Cara, Soul Calibur é um jogo lindo. Um jogo muito bom. Pena que eu não tenho ele, não sou muito fumo de jogar ele não. Mas reconheço de que Soul Calibur tem um capricho que poucos jogos têm. É isso aí, né? Ah, Season para 2020. E logo logo teremos alguma novidade de The King of Fighters 15? Bom, estamos esperando, né? Quem sabe ainda hoje possa sair alguma coisa. Se caso sair, e se der tempo ainda hoje, eu publico alguma coisa a respeito. Mas se eu não sair, eu deixo para amanhã com algumas informações mais profundas. Porque geralmente quando tá anunciando um jogo assim, não revela muita coisa. No máximo um trailer ou uma abertura, ou se muito for, um personagem pra gente ficar com água na boca, né? A SNK tá aproveitando muito dessa situação. Bom pessoal, esse é o vídeo aí. Reações desses vídeos deliciosos, desses jogos maravilhosos. Se você gostou, vou dando esse like aí. Inscreva-se para ajudar o canal. O meu nome é Lúdio, vou ficando por aqui. Um abraço e tchau, até um próximo vídeo. E agradeço a presença de vocês até aqui.